Olá, gente. Estou aqui com o nosso prefeito Cuica, de Calçado, e estou aqui anunciando que assinamos um convênio aqui, governo do estado e a prefeitura municipal, de reforma da Praça Pedro Vieira, a praça do centro de Calçado, a praça entre a prefeitura e a igreja, e uma obra importante para embelezar ainda mais a cidade de Calçado e melhorar a infraestrutura da praça. É uma obra importante, não é isso, Cuica? Muito, muito importante para o município, e eu queria agradecer muito o governador por esse empenho em estar liberando essa obra, que é o sonho do povo de Calçado, governador. Muito bom. Calçado, nós estamos com uma obra já importante, que é a obra de... Do asfalto, de Calçado até... São Benedito, Alto Calçado, Raio do Café. Né? Uma obra importantíssima. Mas vamos junto com você e com a comunidade, com os vereadores da cidade, vamos fazendo mais investimento, melhorando a infraestrutura e gerando oportunidades lá para a cidade de Calçado. Tá bom? Um abraço. Obrigado, governador.